vamos acessar a mesa. Então, uma coisa que muitas pessoas não usam, mas é algo interessante a se fazer, é a gravação em multitrack. Eu já estou com o pendrive lá na mesa. O que eu tenho que fazer? A primeira coisa é gravar o multitrack com o pendrive. Por aqui eu seleciono quais são os canais que eu quero gravar. Então eu seleciono aqui todos os canais que eu pretendo gravar, né? E volto nessa janela para dar REC. Aqui eu dou REC. E o que a gente pode fazer? Usar o soundcheck, né? Colocar, ok, a banda não veio, eu quero passar som. Eu preciso ouvir como está soando o sistema. É, Nem todo mundo tem como vir, né, durante a semana na igreja. Então você que é usuário da UI24, você entrou aqui no Play, Multitrack, você vai ativar essa função aqui e daqui para frente eu vou ficar sem som porque eu vou ativar, né, vou ativar o Multitrack.